conosco. Estamos mais uma vez juntos, tendo uma responsabilidade muito grande de falar para milhares de pessoas que consideram este ministério, pastores, igrejas, pessoas de perto, de longe, do Brasil e de fora. Então, pedimos a Deus para recompensá-los com estas bênçãos que Deus tem nos dado. Essa primeira parte com o irmão Brana é muito significativa, é muito importante. E é necessário que nós tenhamos a gratidão. A gratidão é que opera o aproveitamento. A gratidão opera o aproveitamento. Agradecer a Deus por um serviço deste é gratidão. E temos aqui para sermos justos, porque eu fui injusto no dia da inauguração, falando daqui do estúdio, desse estilo tão bonito, eu nunca pensei ter igual, aqui no mato, no recanto. E eu gosto de ver a igreja, não é, irmão Davi? Então, eu omiti o nome de um que teve uma parte muito especial de acabamento, revestimento, que é o irmão William Bispo. É perfeito, o rapaz é bom na coisa. O irmão Júnior é bom na coisa, Júnior Caiapone. É bom demais. Eu não quero me ver, eu quero ver a igreja. Que coisa, gente. Eu estou aqui para ver a igreja. Ver o conjunto, ver os diáconos, ver o povo. Eu estou junto com o povo. Estou aqui, mas presente aí por esses meios que Deus nos deu. Exige critério, intenção, objetivo. Estou sendo atrapalhado pela minha imagem, mas é assim mesmo. Nós vamos para as perguntas, os e-mails, né? A irmã Maria Odete Rosino testifica que ela creu na oração ao levantar os e-mails, e sua mãe, que havia sido atacada por um AVC, foi alcançada pela misericórdia. Também sua irmã, o Covid, estava bem grave e foi curada. Ela atribui isto às orações da fé, o levantar de mãos. E irmã Maria Odete, é como a senhora sabe, quando uma pessoa é abençoada, tem milhares sendo abençoados com ela. Quando somos advertidos, tem milhares que estão sendo admitidos. Não é só um. A mensagem não é
endereçada a uma pessoa, é aos filhos de Deus, tanto para o encorajamento, tanto para a saúde, como para a disciplina, a exortação, e é Deus nos tratando como filho. Deus te abençoe pelo seu testemunho. Amém. Agora, outro fato. Domingo passado nós falamos sobre a palavra falada na roça que estava morrendo por falta d'água, falta de chuva. E o testemunho do irmão Ramon Afonso da Silva e família agradece. Ele diz: ontem, na hora da escola dominical, no período da chuva, no pedido por chuva, nossa roça de abacaxi estava igual à lavoura daquele irmão citado na mensagem que o pastor Joaquim falou. Minha plantação está queimando lá em cima. Pedimos chuva naquela hora e hoje nossa roça amanheceu molhada. Graças a Deus, aleluia, temos um Deus que ouve nossas orações e mandou chuva. E também vem chuva de bênçãos ainda. Amém, graças a Deus. O povo dá glória a Deus, né? Agora, irmã, uma mulher, uma irmã, reconhece ser culpada. Mas é interessante é que só de você dizer assim, de reconhecer que não tem correspondido à altura para enfrentar o cotidiano, o dia a dia e suas responsabilidades, já é uma grande coisa. Esse reconhecimento pode converter em bênção, em mudança na sua vida e sua família, seu marido. Que Deus possa fazer isso. Depois nós vamos levantar os e-mails. Milhares levantaram suas mãos. É. Agora, eu não posso deixar de passar certa atenção, porque pessoas estão precisando, né? Eu fujo e tomei posição de não tocar em assunto de pastores, não é certo? Eu quero ajudar. Eu sei que esse ministério ajuda pastores e pastores e pastores que às vezes descansam enquanto estão fazendo viagem, atendendo congregações, a sede está sendo alimentada através desse meio que Deus nos deu. Então, eu não posso fazer nada contra queixa contra pastor. Eu não sei por quê. Viver, praticar um ministério falando de pessoas individualmente, falando com irmãos. E o certo é que a médica, a ética,
a ética cabe em todos os lugares. Um lar sem ética... Eu vi um cientista falando, um cientista alemão, ele falando tanta verdade, a sociedade não aceita um homem daquilo. Inclusive, ele disse da promiscuidade familiar, de o marido estar no vaso, ele usou esse termo, no banheiro, e a mulher e filhos com acesso àquilo. E mulher também, nuas dentro de casa. Ele disse, esse casamento não dura. Ele vai ser... Vai acabar. Não dura, por causa da promiscuidade. Acaba o respeito... Não tem respeito... doméstico, e essa família cresce naquele estado sem respeito doméstico, sem educação de berço. Então, é bom analisar isso. E agora tem outro que diz que a coisa entrou na sua casa através de espírito de amizade e lambança familiar. Que coisa, gente. É tão fácil de ver isso antes, né? Essas amizades pegajosas, a lambança familiar, e que só causa tragédia. É quando não é briga, quando não é desentendimento, quando não é ficar numa condição que não tem nada a ver com um cristão, um lar cristão, a família cristã. Cada família deve manter sempre os limites, o direito de um termina onde começa o do outro. E essa lambança, então, invade limites, invade privacidade um do outro e termina nisso. Agora, eu quero te adiantar, irmão, esse e-mail que você me mandou, também envolvendo pastor, Eu quero te dizer o seguinte. Eu anotei aqui, grifei, que o seu pastor é irrepreensível doutrinariamente falando. Doutrinariamente falando. Isso é tudo. Essa questão dele... dessa fraqueza de estar conversando coisas com um membro, falando de um ou de outro, é plenamente corrigível, reparado. Isso é falta de sabedoria. Eu deixo esse exemplo. Esse exemplo. A igreja não quer saber de coisa dos outros, não. A igreja quer saber, é como a família, né? Ela não quer promiscuidade. Isso não leva a lugar algum a não ser um desastre. Você procura se estaria em pecado se buscasse uma igreja da mensagem em outra cidade para congregar e tentasse um recomeço longe de tudo isso. Eu sei que o senhor é pioneiro e aprendeu da maneira correta a vivência cristã, mas a realidade, irmão, é aonde você for,
vai ter problema, viu? Aí você vai virar cigano, né? Com todo respeito aos ciganos. Nômade, não é? Vai ali, vai, muda para lá, muda para cá. E aonde há gente, pode saber, é gente, não é? É humano. Agora, nós vamos fazendo o máximo vamos dizer assim, de evitar a questão dos limites. Respeitar limites. Você invade a divisa do seu lote com o vizinho, invade, ele tem direito de reclamar até judicialmente, não é? Então, aprenda. Todo mundo deve aprender desde criança, desde adolescente, a respeitar limites. O seu limite é esse aqui, eu não passo daí. Pronto. Então, onde você for, principalmente nessa fase, uns relaxam a vida espiritual, na consagração, outros dão lugar a um espírito religioso, que vira um místico, fabricado também. Talvez seja até pior, porque só tem condenação. E vai haver condenação. É difícil, mas não é impossível prosseguir. Fica nisso, olha. Você disse que ele é irrepreensível na doutrina. Isso é muito bom. E quanto às outras coisas, eu não tomo conhecimento. Agora aqui, de novo. De novo. Como é que eu vou fazer? Não tem jeito. Eu leio e penso assim. Olha a expressão. Eu prefiro ter um pastor pecador e misericordioso do que ter um que passa a semana toda separado, não é? Não, não é assim. Todos os pastores são pecadores. O irmão Brana disse, eu sou pecador. Naquele caso, daquele casal que estava desenrolando cena amorosa, absurda, na frente da multidão para desmoralizar, acabar com a reunião, o irmão Brana tinha sido avisado pelo Espírito Santo. E naquela hora ele se pôs à frente e ele disse, o Espírito Santo disse para ele, essa é a trama que eu te avisei. É a trama. Pois é. Faça com eles o que você quiser. Ele virou para o auditório, para aquela cena, e disse, naturalmente, apontou com o dedo indicador. Eu não sou culpado disto, dessa coisa aí. Mas pecado no mínimo, pecado no máximo. E Paulo diz, todos pecaram. E o mais grave é que estão destituídos da glória de Deus. Romanos. Aos Romanos, parece 4, né? Estou bem lembrado agora. Mas todos pecaram. E não tem ninguém. O profeta disse que então Deus teria ordenado anjos para pastorear a igreja. Um anjo que nunca teve família, teve filhos,
desobedientes, nunca teve esposa conforme é citado, aquele anjo, né? Matava quem precisava morrer e dava vida para quem precisava viver, né? Mas o sacerdócio tinha que operar através do homem. Só algum detalhe, ele tem que ser chamado. Não é questão só de pregar, que quer dizer que é chamado por divina revelação. Então, Hebreus 5 responde isso aí. Ele é tomado dentre os homens e é cercado de fraquezas para saber compadecer dos fracos. Aí é onde começa a diferença. Ninguém deve usar isso para abusar. Não é? Aí já é outro lado da questão. Mas ainda em Hebreus 5, Paulo disse, ninguém tome essa honra para si, a menos que seja chamado como Arão. A verdade é que tem muita gente que está achando que é pastor, mas, na verdade, se faz pastor no mundo todo. Tem muita gente que se faz pastor e tem muita gente que nasce pastor. Nasce, ele é predestinado, elegido para ser um pastor, um sacerdote, exercendo sacerdócio, se compadecendo dos fracos. É certo, corrigindo, exortando, redarguindo, mas encorajando, animando, e assim por diante. Então é longo isso aqui, daria para fazer uma escola. Né? Deus te abençoe. Um abraço. Lamento ter situações como essa. Agora, vamos aqui para uma nota sobre música. Nós estamos assim, eu estou sentindo assim um espírito leve, abençoado. Questão da filmagem, vamos dizer. Tenho conversado com o Oséias e a gente olha um ângulo da coisa, depois vai olhar outro e vai ajustando, não é? Então, o instrumento de culto da igreja é piano e órgão. Agora o outro diz, faz falta a corda, faltou a corda. A corda, muito bem. Tudo bem, a sanfona, a flauta, o violino, tudo, forma uma orquestra. Mas o que eu quero é o seguinte, conversando com o irmão Oséias, chegaram a um denominador comum. Não, de vez em quando, passar pelos tocadores, mas não focalizar cordas, fazer de cordas solo, intervalo do hino, eu não sei como é que fala. Então, isso aí não, nós vamos tirar. O que já foi gravado foi, não tem jeito de apagar. Né? Essa semana eu já vi dois hinos que eu não sei quem tocou. Nada. Só imagem. Água, peixe, bicho, onça, leão, árvore, montanhas. Então, é muito bonito e é por isso mesmo que divide a atenção. Mas o que está feito,
glória a Deus, mas vamos aperfeiçoar. Culto é culto. Fazer clipe no Recanto, na temporada, é uma coisa. É natureza. Numa atmosfera de natureza, não é certo? Agora, na igreja, não. Vamos fazer isso, mas não. É o cantor, focalizado o cantor, o piano, o órgão e, de vez em quando, uma passagem pelos tocadores. E fica bonito a gente ouvir o fundo. Eu não ouvi, domingo passado, o som das cordas. Telefonei para o Moisés, ele disse que conversou lá, e eu não ouvi. Eu não ouvi. Então, fazendo o fundo. É como se estivesse tocando um CD. No CD não aparece ninguém, né? Quando era fita cassete. Depois veio vídeo cassete. E vem assim, vem vindo. Então, vamos fazer isso de bom grado, todo mundo de coração, com decisão própria, assim, de servir quem está no instrumento. Não deixar a mesa não pode deixar, principalmente o baixo aí passar em cima dos instrumentos, igual eu vi um hino, o baixo estava acima do piano, do órgão, não é? Então, não sei se depende do tocador só ou é da mesa, eu não entendo isso. É igual a distribuição de microfones no conjunto. Por falar em conjunto, ontem à noite eu falei para a Ana Leia ler o livro de Esther, verso 14, capítulo 2, parece. Verso 14, Mardoqueu falou para Esther, em outras palavras, assim, se foi para você, chegou uma hora, um tempo, que é seu, é sua determinação, não é? É tempo para todas as coisas. Conversei com a irmã Vera, amistosamente, ela está feliz, e a irmã Ana Lé vai ensaiar o conjunto, ensaiar os hinos. Deus abençoou a vida dela muito e ela vai dar também a sua parte, não é? Do que Deus lhe deu. É como a Vera é fã número um dela, mas ela disse que tinha falado com a Martemis essa semana sobre a irmã Ana Leia e não tem igual, viu? Eu não poupo elogio, não poupo. Eu não poupo porque quem se enche com elogio se abate, se acaba, se prostra com a crítica. Então, eu não poupo. Dá a César o que é de César e a Deus o que é de Deus. Ninguém tem defeito para pôr no que já foi feito. E agora está sofrendo uma reação, né? O conjunto vai estar ensaiando a partir de hoje. E irmão Candini. Irmão Candini tem natureza diversas, né, na igreja. Tem naturezas diversas. Agora, é humildade, é compreensão. Não quer saber também de entrar na coisa, não. É o caso do hino Santo, Santo, Santo. Por que pastor vem falar para um líder de cântico que aquele hino não pode cantar na igreja? Ele não canta, não toca na igreja dele, pronto. Não é certo? Agora, ele não tem que estar ouvindo. Isso tem que vir através do diretor da música, que é o pastor. Eu estou presente, graças a Deus,
nós estamos presentes, estamos juntos. Graças a Deus, aleluia. E, então, o hino Deus triuno, nós somos triunos. Ali não fala três pessoas distintas. Ela é um Deus. O hino fala é um Deus. Não só nessa frase de triuno. Triuno é Pai, Filho e Espírito Santo. Um Deus. Você é triuno. Você é Espírito, Corpo e Alma. Então, foi muito bonito o hino, muito abençoado. Lamentei só não ter começado mais cedo, né, para pegar toda a saída da noiva. Deus abençoe e vamos para frente agora. Está bem entendido, né, Moisés? Quero ver hoje. E vamos ter a bênção, ouvir o pastor Jonas, ouvir novidades, né? Aquela experiência, ouvir a experiência. E a irmã Maristela, que é companheira desde a adolescência, vai cantar ao vivo, que se diga ao vivo, Viver por Cristo. É um hino muito especial, logo após as Escrituras. Vamos ler a Bíblia? Segundo aos Coríntios, capítulo 11, a partir do verso 1 até o terceiro versículo. Quisera eu me suportasse um pouco na minha loucura. Suportai-me, porém, ainda, porque estou zeloso de vós com zelo de Deus, porque vos tenho preparado para vos apresentar como uma virgem pura a um marido, a saber, a Cristo. Mas temo, olha o temor de Paulo, do apóstolo Paulo, a igreja tinha um pastor amoroso demais, chorava por ela, dava vida por ela, mas ele revelava os seus cuidados. Mas temos que, assim como a serpente enganou Eva, olha, não tinha mulher mais santa no mundo, nem vai ter, do que Eva. E ela foi enganada com a astúcia da serpente. Mas temos que, assim como a serpente enganou Eva com a sua astúcia, assim também seja de alguma série ou de alguma sorte corrompidos os vossos sentidos e seus ismos, e se apartem da simplicidade que há em Cristo. Simplicidade. Aleluia. Ontem à noite, na web rádio, foi pregada uma mensagem de 37 anos atrás, ou 33 anos atrás. Deus me usando. E mostrando exatamente isso, o valor, em suma, né? Resumindo, o valor da simplicidade. A primeira astúcia da serpente é tirar a simplicidade da igreja, das pessoas. Deus tem misericórdia de nós. Em nome de Jesus Cristo, abençoa, Senhor, essa palavra, encoraja os teus filhos, dá saúde, ó Pai, dá saúde e livra das astúcias do inimigo,
em nome de Jesus Cristo. Tenha saúde cada um, em nome de Jesus Cristo. Amém. Assentai-vos, irmãos. Irmã Maristela, viver por Cristo. Por Cristo, a vida verdadeira, servi-lo sempre no mundo falas, fiel a Cristo e a voz do dever. Eis o caminho do vero prazer. Jesus bendito, a ti me entrego, enfim, na cruz morreste por todos nós, por mim. Só tu és meu Deus, todo meu amor em mim vive, ó Deus, e eu viverei por ti. Em mim, ó Deus, e eu viverei por ti. Viver por Cristo, onde eu estiver, cumprindo em seu nome todo dever. Pronto a sofrer aflições e pesar, a cruz levando, sem nunca murmurar. Jesus bendito, a ti me entrego, enfim, na cruz morreste por todos nós, por mim. Só amém, graças a Deus. Com esta unção desse hino maravilhoso, Deus te dá saúde, Deus te abençoe, minha irmã.
Maristela. Aleluia! Que bênção! Que bênção! Que bênção! E agora nós vamos levantar as mãos, os milhares. Levantem suas mãos, porque a bênção não é só para quem mandou e-mail, é para todos levantarem suas mãos. Nós somos dependentes de Deus. Eu sou dependente, o mais dependente. Eu preciso de Ti, Senhor. Aleluia. Então, todos com suas mãos levantadas, onde estiverem, nas igrejas, em casa, é um santuário nesta hora de 5.000 pessoas para mais, em nome de Jesus Cristo, graças a Deus. Oh Deus, olha, Senhor, para essas aflições, esses problemas que estão escritos aqui, oh Deus. Encoraja, anima. Eu sempre estou falando em coragem, coragem, esforça a coragem de cada um, Senhor. Aleluia. Tem que vencer, tem que lutar, tem que vencer, tem que lutar. Esforça a coragem de cada um, Senhor. Em nome de Jesus Cristo, enfrenta o câncer, enfrenta o maligno, enfrenta os destroços espirituais que acontecem através de pessoas inconsequentes, que não pensam nas almas, pensam mais em si, em nome de Jesus Cristo, aqueles dominantes, querem dominar o povo. Mas, ó Deus, nós estamos submissos, nós vivemos do povo, por isso devemos entregar a palavra como ela é. Deus bendito, cura, Senhor. Liberta, ó Pai, guarda, ó Deus, tira essa aflição que aflige através da depressão, em nome de Jesus Cristo, esse espírito de separação do casal, em nome de Jesus Cristo, está repreendido. Agora vamos entrar em silêncio. Em nome de Jesus Cristo. Amém, Senhor. Amém. É bom. A gente sente tão família de irmãos que a gente não conhece. E que não vai conhecer só no dia da subida, não é? Somente lá. Mas estamos juntos, somos família. Vamos para a mensagem Mistério Predestinado de Sua Vontade. Nele digo em quem também fomos feitos herança, havendo sido predestinados. Estamos lembrando da herança, não é? Então vamos ver aqui, no parágrafo 90. Tem sido tanto para mim desde que aquilo aconteceu comigo, o que ele viu, a experiência dele. Nós já estudamos. Eu não sei. Quando eu penso naquilo,
quando eu estava lá de pé, para aqueles poucos momentos de alegria, pensei, não há amanhã. Isso é na sexta dimensão. Não há amanhã. Não há amanhã. Lá não havia nenhum ontem. Não havia nenhuma enfermidade. Não havia nenhuma tristeza. Lá não há pouca felicidade. Olha, lá não há pouca felicidade. Dá vontade de abraçar cada um. Lá existe muita felicidade. É tudo felicidade. Não lamente, irmã, não lamente, irmão, jovens, por não ter essa que chamam de felicidade do mundo. Você viu? Eu tenho apanhado do irmão Brana sobre praia, sobre litoral. Veja onde ele passou a lua de mel. Jesus sabe, não é? Felicidade. Isso é que é vida, não é? Eles dizem. Mas aqui é isto que é felicidade, isto é que é vida. É estar na sexta dimensão, se morrer. Se morrer. Se não morrer, seremos transformados. Veja que felicidade, que segurança que isso traz. Ah, Jesus. Oh, Davi, tem dó. Aleluia. Assim. Tudo felicidade. O irmão Brana enfatiza, é tudo felicidade. Lá não há pouca felicidade. Eu lembro da mensagem, ele dizer, isto é que é vida, o mundo diz, isso é que é vida, porque vai nos lugares bonitos, pitorescos, e no espírito sodomismo, sodomita do turismo, é um espírito. Oh, que coisa! Oh, quando eu estava lá de pé, eu disse, o que é isto? Ele estava lá. O que é isto? Oh, Jesus, nós estamos juntos, irmãos. E aquela voz disse, este é o amor perfeito. Este é o amor perfeito. Você não vê que invade, nessa hora, invade o coração? A gente sente uma atmosfera no santuário, uma atmosfera nas casas, nas igrejas. É tudo felicidade. Oh, que coisa! Oh, quando eu estava lá de pé, eu disse, o que é isto? O que é isto? E aquela voz disse, este é um amor perfeito, perfeito. Ninguém sabe o que é amor. Amor perfeito, não amor egoísta, amor filho. Amor ágape, este é um amor perfeito. E tudo que você sempre amou, ai, aleluia, veja, ah, não, vou repetir. Este é um amor perfeito, deixa isso entrar em você. Deixa, agora esquece quem é você, seus erros, esquece tudo, escuta. Bane isso da sua vida. Espera aí. Esquece. Entra véu adentro.
Este é o amor perfeito e tudo que você sempre amou e tudo que sempre te amou está aqui com você agora. Aleluia! Dá glória a Deus, gente. Graças a Deus. Agora sim. Aqueles que me amam só tem que ganhar. Você já pensou quem ama o irmão Brana? Quem ama o Elias? Não é o fanatismo, aquele fanatismo. Não. É uma coisa perfeita. Aqueles que te amaram. Paulo disse que ele recebeu a coroa do justo juiz. Mas não era só para ele, não. Para todos que amaram a sua vinda, que amaram a mensagem, mas o mensageiro. É isso? Oh, eu não sei como a gente pode ficar indiferente a uma coisa dessa, ficar insensível. E aquela voz diz: este é um amor perfeito, e tudo que você sempre amou, e tudo que você sempre, tudo que sempre te amou, está aqui com você agora. Até o cavalo, até o cachorro. Eu não vou perguntar nada, só que ele falou e está falado e pronto, não vou pedir explicação. Eles falaram, lá não tem cavalo, como não? Ele disse, e lá em Apocalipse, ele vem montado em cavalos, cavalos brancos, aleluia, que cortejo, hein? Aleluia. E você nos apresentará ao Senhor Jesus. Você, preste bem atenção, isso aí mostra claramente a verdade sobre o assunto. Irmão Brana ressuscita na primeira ressurreição com todos os santos. E ele vai nos apresentar a Jesus quando ele vier como troféus de seu ministério. Você tem razão para viver triste, irmã? Você tem razão para viver triste, irmão? Coisas doídas, incoerências, decepções. Ora, se eu fosse me levar por isto, no ministério, falando com os pastores, se eu fosse me levar por isso, eu tinha ficado lá atrás. Mas cedo, Deus usou um provérbio árabe para mim, não diminuindo ninguém. Mas é o provérbio: enquanto os cães ladram, a caravana passa. E a outra determinação foi essa: responda com trabalho. Estamos respondendo com trabalho. Aleluia! Eu vi aquelas bonitas mulheres lá de pé, todas me agarrando e gritando: meu precioso querido irmão, meu precioso querido irmão. Vi aqueles homens e aqueles cabelos compridos em seus ombros aqui, correndo, me agarrando e dizendo: nosso querido irmão,
Que beleza! E eu pensei, oh, o que significa isto? Ele não estava entendendo. Aleluia. Ele disse, eles são o teu povo. Pensa nisso. Não tem grupo. Lá não tem grupinhos. Lá não tem um grupinho falando mal do outro, qualificando de pecador, isso e daquilo. Não tem. Ah, só de não ter pecado lá. Ele disse, eles são o teu povo. É meu povo. Meu povo, eu vejo a fila da ceia, mancando, levando a outra pelo braço. Estava vendo a irmã Francisca, esse sorriso simpático dela. Todas as vezes que ela passava na ceia, eu pegava o pão, ela me dava esse sorriso que você viu aí na foto. É, tivesse jeito de mostrar mais uma vez. É que sorriso simpático, bonito. E eu correspondia. Aleluia. Agora sim, agora ela está sorrindo para sempre. Graças a Deus. É, eu disse, meu povo, mas meu povo, olha o sorriso dela. Deus te abençoe aí do outro lado, minha irmã. A gente vai encontrar, viu? Vai ser um sorriso eterno. Amém. Amém. Obrigado, Mosé. Graças a Deus. Ele disse, eles são seus convertidos. Aleluia. Aleluia. Aí eu tenho que ir lá atrás, diante da multidão, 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 e de repente pego o profeta do século XX e que vê a apresentação, aquilo desceu no coração. Este é o profeta de Deus. Eu não sabia que tinha profeta Elias para essa era. Eles são seus convertidos. Aleluia. Eles são os seus convertidos. Eles são os que colocaram, vê aquela lá de pé, a mulher mais bela que eu já vi. Veja para onde ela foi. Disse, ela tinha mais de 90 anos de idade quando você a guiou para Deus. Ela tinha mais de 90 anos de idade quando você a guiou para Deus. Não é de admirar que ela esteja chorando. Meu querido irmão, disse, ela nunca mais será velha. Aleluia, irmã Francisca. Aleluia, irmã Jane e toda a família. Ela nunca mais será velha. Ela já passou daquilo. Ela está na flor da juventude. Não, tem que repetir. Ela nunca mais será velha. Ela já passou daquilo. Ela está na flor da juventude. Ela está aqui de pé. Ela não pode beber um gole de água fria. Não. Ela não precisa disto. Ela não pode deitar e dormir, porque ela não fica cansada. Cansada. Cansou tanto. Ai, Dalcino. Estou cansada. É. Não há nenhum amanhã
nem um ontem ou nada. Estamos na eternidade agora, mas em algum dia glorioso o Filho de Deus virá e você será julgado de acordo com a palavra que você pregou a eles. Oh, irmão, oh, pregadores, e você será julgado de acordo com a palavra que você pregou a eles. Muitas vezes o pregador corre o risco de falar a verdade e usar a verdade para açoite, para chicote, para pancada. Não, Pedro disse que era não para fazer isso com o rebanho. Eu disse, terá Paulo que trazer o seu grupo? Sim, senhor. Eu disse, eu preguei isto exatamente da maneira que Paulo fez. Eu nunca dividi, ó. Tem que repetir, não tem jeito. Eu preguei isto exatamente da maneira que Paulo fez. Eu não dividi. Eu nunca levei a nenhum crédito de igreja ou nada mais. Eu permaneci o mesmo. A igreja é a mesma, porque Jesus Cristo é o mesmo ontem, hoje, eternamente. É assim que é o corpo. Permanece o mesmo. E todos eles gritaram em uma só voz. Nós sabemos disto, estamos ricos em segurança, estamos ricos em segurança. Insegurança tira o medo, segurança tira o pavor, segurança tira a discórdia. A maior parte das discórdias é falta de segurança. Tu nos apresentarás a ele, e então todos nós voltaremos para a terra outra vez, para vivermos para sempre. Oh, que coisa! Ah, voltar para a terra. Que isso? A terra tem cemitério, tem penitenciária, tem crime, tem roubo, tem prostituição. Não. A terra foi purificada. A terra foi purificada. Para receber um povo purificado. A terra foi purificada. Para receber um povo purificado. Para vivermos para sempre. Oh, que coisa! Logo então eu comecei a vir. Eu olhei deitado lá na cama e eu vi minha velha carcaça se envelhecendo e enrugando-se e aproximando, e a enfermidade e a aflição. Eu vi minhas mãos detrás da minha cabeça. Eu pensei, ó, eu terei que entrar naquela coisa outra vez? Mas não foi. Quando ele perdeu a irmã Hope, a primeira esposa, ele a chamou pela palavra. E ela veio. Veio como ela era. E ela deu tapinha no ombro dele. E disse, Billy, você não sabe o que você prega. Você não sabe. É muito melhor, é muito melhor. Você não sabe. A mente humana, porque o Espírito Santo tem limites, né, no corpo.
ele não pode fazer nada sem o corpo. O inimigo também não pode fazer nada sem o corpo. Mas ele faz. O Espírito Santo faz através de corpo. Corpos humanos. E ele, então, depois, passado um tempo, ele já estava com a irmã Meda, deitado ali, as suas mãos assim na cabeceira da cama, assim, recostado, e foi subindo. Ah, até entrou na sexta dimensão. E aí, então, ele viu. O que a irmã Hope estava gozando, a sua filha, que tinha morrido. O povo que ele tinha ganhado, com muita luta, sacrifício. Você acha que o irmão Brana não foi difamado? Você acha que o irmão Brana não foi perseguido? Quem pensa isso está enganado. Ele teve as maiores perseguições, mas ele não parou por causa de nada e continuou preparando o povo para aquela glória, para aquela vida maravilhosa. Então, ele viu o que a irmã Hope falou. Ah, agora eu sei o que eu estou pregando, né? Agora eu sei. E eu continuei a ouvir aquela voz. Siga em frente. Siga em frente. Foi isso que eu ouvi, irmão. Oi, irmãos. Irmãos, foi isso que eu ouvi. Siga em frente. Siga em frente, pastor. Siga em frente, irmão. Siga em frente, evangelista. Siga em frente, diácono. Siga em frente, esposas de pastores e obreiros. Aleluia. Eu tinha um e-mail, está ali, sobre esposa de obreiro. Obreiro, evangelista, pregador, não existe essa exigência que existe a respeito da esposa do pastor. Esposa de obreiro, de pastor. Irmão Brana disse, eu estou abrindo parênteses aqui, em relação a um e-mail. Ele disse que quando Deus chama um homem, ele chama também a sua esposa. Então, ela vai ter que se identificar com isso. Agora, ele se referiu a pastor. Toda exigência que está ali em Hebreus capítulo 5 e referências pesa sobre o pastor. Não é brincadeira. Se pudesse, nunca teria sido. Mas graças a Deus que eu pude, estou podendo e vou com vocês nessa trilha. E eu continuei a ouvir aquela voz: siga em frente, siga em frente, você vai levar isso lá para sua cama, siga em frente. Na hora do confronto, siga em frente. Na hora da dor, siga em frente.
na hora de ser julgado, julgada, siga em frente. Siga em frente, não dá satisfação, não. Não toma conhecimento, não. Agora que esses meios aí, YouTube, etc., fica tomando conhecimento de tanta coisa e não leva a nada, só leva prejuízo, decadência moral, espiritual. Siga em frente, siga em frente. Eu disse, Senhor, eu sempre criei na cura divina. Eu continuarei crendo nisto, mas eu pressionarei aquelas almas, então me ajude. Eu pressionarei aquelas almas naturalmente, para ir para lá, não é? Eu terei tantos lá, deixe-me viver mais, deixe-me viver mais. Eu peço a Jesus, deixe-me viver mais. Ele disse aqui, ó, no 99, deixe-me viver mais, que eu colocarei mais outro milhão no céu. Eu colocarei outro milhão no céu. Deixe-me ficar até que eu saiba. Deixe-me eu ficar até que eu saiba. Não me importa a cor, que credo, que nacionalidade, o que são. Eles são todos um quando chegam lá. Não tem nenhuma diferença. Não tem língua diferente. Não precisa de intérprete. Suas ovelhas, linhas de fronteiras têm passado. Suas velhas linhas de fronteiras têm passado. Não existe fronteira. Não tem que ter passaporte. Oh, eu posso ver aquelas mulheres tão bonitas e cada ruga desaparecida. Preocupação com a ruga. É, cabelos longos pelas costas. Pode deixar, se você não tem, vai ter cabelos longos pelas costas. Saias longas lá embaixo, porque precisava usar lá assim. E aqui não precisa. Lá onde não há pecado, saias longas lá embaixo. Aqui onde pecado impera, de que jeito que deve andar? Elas estavam descalço, não estava de salto. Claro que não. Vi aqueles homens com cabelos compridos em seus pescoços, cabelos vermelhos, cabelos negros, de todas as cores diferentes. É, são nazireus, né? Lá são nazireus. E eles lançavam seus braços ao meu redor. Eu podia senti-los. Eu senti suas mãos. Deus é meu juiz. Com este livro sagrado aberto aqui, eu podia senti-los da maneira, da mesma maneira que posso sentir a minha mão em minha face. E eles lançavam seus braços ao meu redor. Nenhuma sensação de mulheres, como seria agora. Não me importa o quanto santo você seja, quem seja você, que tipo de pregador seja você, sacerdote, ou seja o que você for, não há homem que pode deixar uma mulher lançar os seus braços ao seu redor
sem ter uma sensação humana. Essa é uma lei, aqui embaixo é lei humana. Isto é exatamente a verdade. Mas, irmão, quando você passa daqui para o além, não é desta maneira lá. Aqui tem que ser assim. Mas lá não. Ó, que coisa. É tão... É impossível. Tudo é amor. Tudo é amor. Tudo é irmão verdadeiro e tudo é uma irmã verdadeira. Não há nenhuma morte, nenhuma tristeza, nenhum ciúme. Nada, nada pode entrar lá. É simplesmente perfeição. É por isto que eu estou lutando. É por isto que eu estou me desfalecendo. Estou me acabando. Eu me esgoto. Aleluia. Aleluia. Eu disse, ó Senhor, para isto que estou aqui na igreja, tentando colocar a igreja em ordem, tentando colocar a igreja em ordem, tentando colocar a igreja em ordem, lhe dizendo, irmão e irmã, há somente uma coisa que pode entrar ali. Este é o amor perfeito. É o amor perfeito. Leia 1 Coríntios 13. Não porque você seja fiel ao tabernáculo Brana, ou à igreja metodista, ou à igreja batista, ou grupo tal, né? Elas estão bem. Você deve ser. Mas, ó amigos, vocês têm, não porque você falou em línguas, dançou no Espírito, porque você expulsou demônios ou moveu montanhas com sua fé. Tudo isso está certo, pois isto está bem, mas continua a não ser a menos que aquele verdadeiro amor perfeito esteja ali. Você tem hora que esquece disto? A gente tem hora que é que todo mundo vive para a gente. Tem hora que a gente pensa que só a gente é que precisa de consideração, de amor, de confiança. Não, isso é egoísmo que não cabe nesse amor perfeito. Isto foi onde o perfeito... Foram feitos herança, herança. Nós herdamos o quê? A vida eterna, sendo predestinados. Ah, dá glória a Deus. É a vida abundante. É a vida abundante. Dá glória a Deus. Como? Todos entenderam isto? Todos entenderam isto? Chamou você Deus? Chamou você Deus? Não. Deus te chamou. Não foi você que chamou a Deus. Foi Deus quem te chamou, do jeitinho que você é.
nenhum homem alguma vez procurou a Deus. Não, eu não estou aqui porque eu procurei a Deus, porque procurei ser pastor, ser pregador. Não, nenhum homem alguma vez procurou a Deus. É Deus procurando o homem. Deus procurando o homem. Ponha isso na sua consciência. Jesus disse: ninguém pode vir a mim a não ser que meu Pai o aproxime primeiro. Ah, isso é pura essência Bíblia. Vem, já é natureza do homem correr de Deus, correr da Bíblia, interpretando-a. E você diz agora, aquilo isto é o que aborrece. Vocês sabem, para pregar para vocês, pessoas, não permaneçam na mesma condição que vocês têm estado. Mudem agora, mudem. Você tem força para isso. Você tem ouvido aquilo que dá espírito para isto. Ouça o que eu vou dizer. Assim diz o Senhor. Eu nunca chamei a mim mesmo disto, eu não, mas vocês me chamam de seu profeta ou um profeta. O mundo crê nisto, ao redor do mundo, milhões e milhões e milhões de pessoas. Tenho falado direta e indiretamente para 10 ou 11, 12 milhões de pessoas ou mais, falando diretamente. Tenho visto dezenas de milhares de visões e sinais e maravilhas, e nenhum deles alguma vez falhou. E isto é correto. Ele tem me predito coisas que nunca falharam em acontecer, a não ser exatamente aquilo. Eu trarei qualquer homem a seu teste para aquilo. É desafiando, né? Certo. Eu não clamo ser um profeta, mas você me ouçam. Vocês me ouçam. Assim diz o Senhor. Isto tomará o amor perfeito para te colocar naquele lugar, naquele lugar. Pois isto é tudo que havia lá. Não importa quantas denominações religiosas, grupos, quantas boas ações você tenha feito, ou seja, o que for que você tenha feito, aquilo não contará nada naquele dia. O que tomará será o amor perfeito. Para aperfeiçoar seu amor? Ou sou espírito possessivo? Muitas mulheres têm um espírito possessivo do marido. O marido tem um espírito possessivo. Não é o amor perfeito. Não. O amor perfeito não escolhe classe. Pobre, rica, negra ou branca, seja de qual for. Amor perfeito não escolhe posição. Então, seja o que for que você faça, coloque de um lado tudo, mas
até que você esteja cheio do amor de Deus, até que você possa amar aqueles que te odeiam, te difamam, falam mal de você. Você amar a quem te difama, te odeia. Por amor, não ao dinheiro. É tanto amor ao dinheiro. É um grupo que dá dinheiro. É tão querido, é tanto amor. Viaja longe porque dá dinheiro. Dá renda. Mas aqueles grupinhos que não dá dinheiro, então passa para outro. Aí passa. Aí dá liberdade para obreiros. Estou simplesmente, como eu disse nesta manhã, eu fui feito tudo que foi feito em mim foi a graça. Muitas pessoas dizem, agora você coça as minhas costas que eu coçarei as suas. Sim, você faça algo para mim que eu farei algo para você. Isto não é graça. Graça é se as suas coisas estão coçando, suas costas estão coçando, eu as coçarei de qualquer maneira, não importa se você coçará as minhas costas ou não. Você me bate no rosto e diz, minhas costas estão coçando, precisam ser coçadas. Eu as coçarei. Ah, irmão Brana, tem inveja do irmão Brana nesta hora? Quer ser igual ao irmão Brana nesta hora? Bem, é isto, fazer algo. Eu não creio em obras. Eu creio que aquela obra é o amor. As obras são as manifestações que a graça tem tomado lugar. Eu não vivo fiel à minha esposa porque eu creio que ela divorciaria se eu não vivesse. Eu vivo fiel a ela porque eu a amo. É o amor. Eu não prego o evangelho porque eu penso que eu iria para o inferno se eu não pregasse. Eu prego o evangelho porque eu o amo. Eu amo. Eu amo. Porque ele primeiro me amou. E comprou minha salvação no madeiro do Calvário. Todos, eu amo, eu amo, porque porque primeiro
glória a Deus. Glorifica a Deus em nome de Jesus Cristo. Agora você está sentindo amor? Quem está sentindo amor, levanta as mãos. Quem está sentindo amor, levanta as mãos, levanta as mãos. Aí na internet, em nome de Jesus Cristo. É o amor que perfeito do irmão Brana. Amém, amém. Um abraço, um abraço, um abraço, um abraço, um abraço. Aleluia, aleluia. Abraço. Deus abençoe. Deus abençoe. Ele cura. Ele cura ao fim do culto. Ele cura no início do culto. Ele cura depois do culto. Ele abençoa antes do culto. Olha, antes do culto, viu? Cuidado. E tem uma coisa. Ele abençoa durante o culto. E então você entenda que ao sair do culto, você é abençoado. É abençoado. Não estrague o seu culto. Não estrague a sua escola. Em nome de Jesus Cristo. Amém, amém. Amém. Até amanhã à noite. Aleluia. Pastor Jonas Pimentel, hoje à noite.